E se a gente tiver fechado da maneira que a gente tá falando assim, ó, a gente vai subir lá e vai ganhar, mano. Vai ser difícil, né, da gente, porque correr a gente corre pra caralho, mano. E, ó, continua, rapaziada. Vamos continuar, porque a caminhada é grande ainda, tem muita coisa, e esse ponto vai ser muito importante lá na frente. Eu ganhei orgulho, rapaziada. Deu orgulho que vocês perderam, velho, que vocês guerrearam. Hoje a gente aproveitou a oportunidade, velho. Hoje a gente deu uma tinha diferente, se não lembro, para o primeiro tempo. Uma coisa diferente, não sei, foi pra marcar, pra jogar, sim. Os caras não conseguiram nem jogar, não tem nada, mano. Pegar esse espírito, pegar esse espírito aí das mãos, tirou a bola do final, vibrou, todo mundo vibrando, chegando junto, pegar esse espírito ali, pro nosso jogo que a gente fez, passe de bola, jogo de passe agredindo os caras, tenho certeza que a gente vai crescer muito mais ainda.